Esta é a letra X. Vamos aprender o som da letra X? Escute com atenção. Repita comigo o som da letra X. O que começa com o som? Xilofone, carro, morango, xícara, xarope, gato. Xilofone, xícara, xarope começam com o som x. Xilofone, x. E xi, l, o, lo, f, o, fo. N, e, ne. Xilofone. X, xícara. X, i, xi. K, a, ca. R, a, ra. Xícara. Xarope. A, chá. R, o, ró. P, e, p. Xarope. No vídeo de hoje, nós aprendemos o som da letra X. Se você gostou do vídeo, inscreva-se no canal, deixe seu like e compartilhe com seus amigos. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!